É a primeira vez que vem a Flagstaff, senhor? Bem, na verdade, eu morei aqui até os 10 anos, então nos mudamos para Nova York. Bem, parece que não mudou muita coisa por aqui. Isso é bom. Não, senhor. Muita coisa mudou. Se ficar por aqui, vai descobrir sozinho. Na noite anterior, metade homem, metade besta levou um tiro. Levaram ele para o hospital, está em coma. A polícia está investigando, está em todas as rádios. É verdade? Acredita em Draco? Não. Nem eu. Lobisomens. Não posso dizer que acredito. Estou começando a acreditar nisso. Muita gente pensa nessas coisas. É, acho que pensam, não? A festa está maravilhosa. Veja, está todo mundo aqui. Como? Escuta, Natalie. Eu não me saio muito bem em multidões, mas adoro doces surpresas. Mesmo assim, obrigado. Aquele ali é o Mark Russo? Oh, sim. Eu não vejo há anos. Eu volto logo. Mas é verdade. Eu soube. Eu conheço ela há muito tempo. Ela é muito gata. Ela havia me dito. Também acho, sabe? Eu sempre pensei isso. É. Eu deveria fazer alguma coisa igual. É, tá certo. Ela disse que vinha. Não disse uma palavra desde que saímos da sua casa. Desculpe, eu estou preocupado com os meus pensamentos, só isso. Você me acha chata? Não. Você pediu que eu acompanhasse esta festa, certo? Não achei que seria um compromisso. Bem, se é isso que você quer, então é o que vai ter. Volte a pé. Eu vou embora. Sabe o que eu penso de você? Que é um escritor esforçado, sem futuro nenhum. Thank you.
Você não vai conseguir.